Hoje eu vim com um vídeo muito especial e quem é mãe vai entender por que que ele é tão especial. Na semana passada a Karina completou 6 anos, a gente, 6 lindos anos aqui abençoando a nossa vida. E como uma boa mãe que gosta de decoração, que gosta de festa, que junta as duas coisas, eu vou fazer uma festinha pra ela, uma festinha bem simples aqui em casa, apenas pros familiares e alguns amigos. Mas eu não poderia deixar de fazer uma mesa bem bonita, primeiro porque ela é muito especial pra gente, então tem que ter uma mesa toda decorada, toda bonita, porque ela vai ficar muito feliz. E já tem uns 6 meses, mais ou menos, que ela fica na minha orelha: quando chegar meu aniversário? Quando chegar meu aniversário? Quando chegar meu aniversário? Então, se não fizer uma mesa bem bonitinha pra ela, com certeza ela vai ficar muito triste, né? Então eu vim compartilhar com vocês, porque, né, gente? Porque tá tudo muito caro, tá tudo muito difícil, e fazer festa em buffet hoje é praticamente impossível. Então eu vim compartilhar com vocês comprinhas que eu fiz pra fazer uma mesa bem bonita, bem simples e bem barata aí, pra ajudar as mamães aí que estão um pouquinho apertada, né? O tema que nós escolhemos foi o tema Carrossel Encantado, da Cromos. Eu amo essa marca, a gente, não é publi, infelizmente não é publi. Cromos, se quiser me patrocinar nas próximas festas, estou aqui de coração aberto. E eu amo os temas da Cromos, eu acho que são os melhores que existem aí para as mães que gostam de fazer festas mais diferentes, sem ser esses temas muito assim da atualidade, ou temas muito que todo mundo faz. Então a Cromos tem temas bem diferentes, então esse ano eu escolhi o tema Carrossel Encantado, porque eu acho que tem tudo a ver com esse lúdico de criança, de parques de diversões. Então eu vim compartilhar com vocês as nossas comprinhas. Para começar, nós compramos primeiro na loja Riso, que é uma loja que fica na Barão de Duprá. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo no box de informações para vocês. É uma loja muito legal e eles trabalham com toda a coleção da Riso em relação a festas de aniversários diferentes. Então eu comprei a maioria das coisas lá e comprei também algumas coisas no Camicado. Então eu vou começar com a Riso. Eu não vou lembrar o preço de tudo, mas eu vou deixar aqui, marcadinho aqui embaixo pra vocês. E vou falar pra vocês também me seguirem lá no Instagram, gente, porque eu compartilho tudo, tudo, tudo. Tudo que tá acontecendo do lado de cá, eu compartilho nos meus 2 Instagrams, que eu vou deixar aqui pra vocês, pra que vocês possam seguir lá. Aproveitando, já se inscreva no canal, deixe seu like aí do amor, que eu vou ficar super feliz. Vou compartilhar também com vocês a montagem de tudo isso aqui, a montagem da mesa no dia da festa. Fiquem tranquilas que vocês não vão ficar carentes aí de tudo que vai acontecer do lado de cá. Então, vamos começar com as comprinhas. Conforme eu falei pra vocês, eu escolhi o tema Carrossel Encantado. Então é o tema desse aqui, ó, desse cavalinho lindo. Deixa eu focar aqui pra vocês, tá vendo? Então, pra começar, eu comprei esses copos temáticos. Comprei pouquinho, tá? Vem 8 copos no pacotinho, eu já abri pra ficar mais fácil pra mostrar pra vocês. Porque ele é um copinho caro, então assim, não dá pra comprar 100 copos desse, né, gente? Porque se eu comprasse 100 copos do tema, eu não ia comprar mais nada, porque já ia dar o valor de tudo que eu gastei aqui. Então eu comprei alguns pra fazer um composê aí que eu vou mostrar pra vocês também. Deixa eu achar aqui no meio da minha bagunça, da minha bagunça gostosa, porque eu adoro esse clima de festinha. Ó, eu comprei também esses canudinhos, que são canudinhos do tema, ó. Então são canudos que você encaixa, né, o cavalinho. Então aí dá pra colocar no copinho assim pra decorar a mesa. Eu comprei mais pra decorar mesmo, tá? Então eu vou deixar os preços passando aí pra vocês. Então achei bem legal, comprei os canudos e comprei os copinhos também. Então vem 8 copos e vem 20 canudinhos desse aqui. Essas redomas pra colocar docinho, ó. Na festinha do ano passado eu também usei, que foi o tema passarinho, que também foi da Cromos. E eu coloquei sonho de valsa dentro deles, achei que ficou bem legal. E aí fica a seu critério, pode colocar uma trufa, pode colocar até mesmo um brigadeiro, um beijinho. Eu achei bem legal, o pacotinho vem com 10. E fica bem lindo, né? Eu geralmente não faço saquinhos surpresas, eu fazia antes e tal, mas eu acho que acaba não compensando. Eu prefiro fazer uma mesa bem assim, bem colorida, uma mesa cheia de opções,
para que a criança ou os pais acabem pegando os doces que mais atraem, tá? Porque às vezes não sabem, surpresa, vem um monte de coisa, vem chiclete, tem pai que não gosta. Então eu resolvi abolir o saquinho surpresa das minhas festas e faço sempre essas mesas assim bem, bem variadas, porque as pessoas podem levar, e até vamos supor, essas redominhas de vidro. A Karina adora brincar com isso aqui depois de casinha e tal. Então e as mães levam e as crianças, a mãe come o doce e a criança brinca depois com a redoma, né? Então, comprei também esses tubetezinhos pequenininhos, tá? Comprei pequeno, porque eu acho ele delicadinho, né? E achei bonitinho. Do tema também comprei essas marmitinhas aqui, pequenininhas, ó. Vem 12 marmitinhas. Então dá pra você colocar docinho dentro. Enfim, você vai usar a sua criatividade, né? Eles fazem as coisas e aí você vai colocando a criatividade no lugar. O bom da Riso é que assim, é uma loja bem ampla, então você fica bem à vontade pra comprar. E eles têm prateleiras assim, ó, bem específicas por tema. Então se você olhar de cima a baixo, você vai ver só o seu tema. Então você não precisa procurar, ai, copinho aqui, pratinho lá. Não, tá tudo do tema num lugar só, então fica muito mais fácil e você sabe realmente o que você tá levando. Comprei também essa faixinha aqui de parabéns do tema, então tem que montar ainda aquelas que ficam assim atrás da mesa. Comprei também esses guardanapos. Tá? Então vem 20 guardanapinhos, tinha também da opção maior de 30 por 30. Eu preferi pegar esse menor porque ele também era mais baratinho e eu achei que vai fazer o mesmo efeito. Comprei também esses adesivinhos aqui, ó. Essa cartela aqui vem com 30 adesivos e essa aqui vem com 20 do tema, pra colocar aí nas caixinhas, pra colocar na aguinha, fazer assim uma coisa mais personalizada. Se você quiser fazer com o nome da criança, tá? Eu acho legal. Mas eu acho que esse aqui substitui super bem, fica bem bonitinho na mesa também. Comprei também esses lacinhos para decorar as colherzinhas, decorar as garrafinhas, enfim. Tudo que puder decorar com eles. Vem 100 lacinhos, eu achei que vale a pena porque dá para colocar em bastante coisa. Comprei também essas forminhas aqui para colocar os doces, ela é temáticazinha assim, tem vários cavalinhos, ó, em volta dela. Então tem na cor branca, verde e rosa. Eu não sei quantas vezes que eu já abri, mas se eu não me engano vem 24. Não é pra todos os doces, mas pelo menos pros doces que vão ficar na mesa. Comprei a sainha também de cupcake. Então vem 12 sainhas assim. Não sei se é sainha o nome, mas eu falo que é sainha. E fica bem bonitinho, ó. Tá vendo? Comprei também esses cataventos aqui pra colocar nos cupcakes. Eu achei lindo. Tinha de catavento e tinha também o redondinho assim com o tema dos cavalinhos e tal. Mas eu achei que o catavento ficou mais bonitinho, então eu comprei ele. Comprei também essa bandeja aqui, pra colocar alguns doces na mesa. Tinha dois modelos, tinha essa e tinha uma maior, mas como a mesa vai ser pequena, aí eu peguei só uma e foi super baratinha também. Comprei também essas bisnaguinhas rosinhas aqui, ó. Eu geralmente faço elas com doce de leite, as crianças adoram, sabe? Assim, os adultos também. Então achei legal, vem 2, 4, 6, 8, 10... dessa aqui. Tinha azul, rosa e branca, eu preferi a rosinha. Comprei também esses cachepozinhos assim, ó, porque aí dá pra montar na mesa, na própria mesa do bolo, dá pra colocar balinha assim, ó, tá vendo? Que nem tá aqui, ó. Colocar marshmallow dentro, aí você vai usar a sua criatividade. Comprei balinha de coco também, ó, comprei 3 pacotes assim que tava em promoção, de R$5,99 por R$3,99. E sim, está na validade, porque eu já olhei. Então achei bem legal, ó. Balinha de coco, porque o embalador oficial de bala de coco aqui em casa é o Cleiton. Então, meu amor, já sabe, tem balinhas, bastante balinhas para você embalar. Comprei também esses conezinhos aqui, ó. Que, ai gente, eu acho tão lindo, porque ele vai ficar bem bonitinho na mesa. Eu não sei o que, que eu vou colocar dentro. Tô pensando em colocar alguma coisa salgadinha, sabe? Um amendoim, alguma coisa, porque vai ter bastante docinho. Então, pra dar uma quebrada aí, eu achei ele bem lindinho, ó. E vai ficar bem legal na decoração da mesa. Comprei também essa caixinha aqui de bem casado. Eu achei bem legal. Eu gosto muito de bem casado, mas eu não sei se eu vou colocar bem casado, se eu vou colocar um docinho dentro. Eu não decidi ainda, mas eu achei a caixinha bem legal e foi bem barata essa caixinha. Então valeu a pena. Comprei também um pratinho descartável. Lógico que eu queria comprar do tema, né, gente? Mas não deu, porque o do tema, se eu não me engano, era quase R$10.
E não dá, né, pra comprar 40 pratinhos, pacotinho, só vem 8, então não compensa. Então eu comprei esse aqui, que é R$1, então faz o mesmo efeito, que vai pro lixo, né? E comprei também um copinho descartável, também comprei assim rosinha, comprei 100 copinhos. E pra finalizar, não só pra festa, eu comprei duas redomas dessa de vidro. Estavam em promoção, se eu não me engano, de R$15,90 por R$12,90. Ela é de vidro, gente, ela é muito linda, ó. Eu não vou usar somente na decoração, mas também vou usar em mesa posta, em alguma coisa aqui em casa. Que se você me acompanha lá no Instagram, vocês sabem que sempre tem fotinha aqui do lado de cá. Então vocês sempre vão ver essa lindeza aqui. Eu achei maravilhosa e eu comprei duas porque eu não resisti, né? Sou dessas. Por falar em redoma, eu passei no Armarinhos Universal, foi a única coisa que eu comprei lá. Foram essas duas redomas de acrílico. Aí eu achei ela bem lindinha, assim, pra usar tanto na decoração da festa, olha que legal. Tanto na decoração aqui de casa. Enfim, né, gente? Sempre alguma amiga me chama pra decorar alguma coisinha, algum chá de bebê, algum chá de cozinha. Então eu sempre gosto de ter essas coisinhas, assim, pra incrementar a decoração. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei no Kamikado. No Kamikado eu não comprei muita coisa, eu comprei mais docinhos. Mas o Kamikado, pra você que vai fazer uma festa, assim, mais tradicional, que eu digo, assim, com tema Mickey, Minnie, temas, assim, da atualidade, é a melhor loja pra vocês encontrarem. Porque lá vocês vão encontrar tanto o tema, também, assim, dividido por parede, e tem doce, tem de tudo. Gente, esse ano eu ia fazer da Minnie, embora eu goste de temas diferentes, mas eu não resistia ao carrossel. E lá tinha muita coisa da Minnie, e até as garrafinhas, assim, sabe, em formato. Então, pra você que gosta de Mickey e Minnie, lá é um lugar super legal pra comprar. Lá eu comprei mais doces, mas primeiro eu vou mostrar uma coisa pra vocês que não é uma coisa da festa. Mas como eu fui lá pra comprar essas coisas, acabei comprando e fica com uma dica. Eu comprei esse copo, ele tem 960ml, ele tem quase 1 litro. E eu achei super legal pra você deixar assim no dia a dia, carregar pra lá e pra cá. E você vai garantir que você vai tomar 1 litro de água rapidinho, porque é no canudinho que é super fácil, né? E rápido e prático. Então achei legal e foi R$5,90, gente. Achei muito barato esse copo, ele é um acrílico muito forte. Aquele tipo de acrílico que se cair pode quebrar. Mas eu achei praticamente de graça esse copo. E tinha várias cores, então fica aí como uma dica pra vocês no Kamikado. Comprei lá também doces, né? Que nem falei pra vocês, eu comprei marshmallow da Fini. Então comprei esse aqui coloridinho, né? Trançadinho. E comprei esse aqui, que é de bolinha, tipo, redondinho. Que é bem colorido, com tudo a ver com parque, né? Essas coisas. Comprei esse negocinho aqui, gente, que eu achei tão lindo, tão lindo, tão lindo. Se eu pudesse, eu ficava com todos pra mim, mas não posso, né, gente? Tem que guardar só um. Que é esse negocinho aqui, que eu não sei o nome dele, mas é um negocinho de pôr balinha. Sabe aquele que você roda assim, ó? Que a Tassiele adora? Pois é, esse aí. Então aí você roda, assim, e aí a balinha sai por aqui. Eu achei lindo, eu sei que isso vai dar briga na hora das pessoas pegarem. Mas, né, gente, lindo. Eu já vou garantir um pra mim, senão eu vou ficar sem. Então eu comprei esse saquinho fechadinho aqui, que vem com 6. E pra colocar nesses negocinhos, eu comprei dessas balinhas aqui, ó. Comprei 2 saquinhos dessas balinhas de bolinha. Tinha de todas as cores que vocês imaginam, mas aí eu peguei o rosa e branco, que eu achei mais bonitinho. Comprei também pras balinhas de coco, eu comprei esses saquinhos aqui, esses papelzinhos de embalar bala. Bem bonitinho, né? Achei bem legal a cor dele, assim, uma cor diferente. Comprei também essas toalhinhas aqui de TNT. Geralmente eu comprava o TNT, né, por metro e acabava cortando as toalhinhas, mas acaba indo pro lixo. Eu vou tentar, se não sujar essas, eu vou tentar guardar, porque todo ano eu compro toalhinha e acaba indo pro lixo. Então vem 5 peças de 68 por 68. Foi, acho que, menos de R$7, então acho que valeu muito a pena. Comprei também essas balinhas de goma aqui, que eu amo de paixão, assim, elas têm um sabor de iogurte, sabe? Então vem na versão verde água e na versão rosinha. Ela é uma delícia, ela tem um sabor diferente, bem gostosinho. E pra finalizar, gente, eu comprei o doce mais lindo, mais lindo, mais lindo do mundo. E quando eu vi, eu preciso pra minha vida, que foi esse doce aqui de marshmallow da marca Fofis. E ele simplesmente é em formato de sorvetinho. Olha isso, gente. Eu nunca tinha visto. Desculpa se eu tô sendo boba, se já existe no mercado. Pra mim é novidade. Eu achei ele lindo. Eu trouxe ele no metrô, assim, numa sacola. Eu falei, moça, põe uma sacola só, porque isso aqui não pode estragar, porque é muito lindo. E eu não sei, acho que eu vou pôr num pote transparente, alguma coisa, porque eu achei ele super legal. E acho que as crianças vão se divertir bastante com esse docinho. Não só as crianças, mas os adultos também, né?
E eu achei legal, eu achei ele um pouquinho carinho, se não me engano foi R$17 esse pacote. Mas, brindes a minha mãe, mais vale um gosto do que o dinheiro no bolso, né? E ele é de maçã verde, morango, laranja e uva. Eu achei lindo, achei que tem tudo a ver com o parque de diversões. Gente, e é isso não, peraí. Não tem nada a ver com a festa, mas eu comprei também esses cachepozinhos assim amarelinhos, sabe? Que será, né? Será que é porque eu gosto de amarelo? E eu achei lindo R$1 lá no Kamikado. Tem várias cores, tem rosa, tem preto, tem branco, tem azul. Então vale super a pena por 99 centavos. E foram essas as compras que eu comprei para aniversário da Karina. Eu tenho certeza que vai ficar muito bonitinho, porque é tudo muito fofinho, tudo muito gracioso, né? Eu vou usar aqui, né, algumas decorações que eu já tenho aqui em casa. Eu tenho um carrossel assim, eu tenho os mini carrosséis assim, ó, que eu comprei na 25 de março, que geralmente vocês já veem em foto aqui de casa. E aí eu vou usar também as coisas que eu tenho aqui em casa, então fica como dica vocês usarem também as coisas que vocês têm em casa. Vamos aproveitar, né, gente? O importante é que a gente consiga fazer uma coisa legal, uma coisa bonita, que os nossos filhos fiquem felizes e sempre fica aquela marca, né, na mente deles, no coração da infância, das festas, assim. Eu me lembro com muita alegria das minhas festas de aniversário e é isso que eu quero passar para os meus filhos, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado das comprinhas. Deixe seu like do amor aí que eu vou ficar muito, muito feliz. Se inscreva aqui no canal para que você não perca mais nenhum vídeo. E me acompanhe nas redes sociais para que vocês possam acompanhar tudo, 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 tudo que tá rolando do lado de cá, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau!